Primeiro, obrigado pela promoção, Vivi. Eu sou responsável pelo e-commerce do Magazine Luiza. O nosso presidente é o Frederico Trajano, que eu acho que já teve a oportunidade de palestrar aqui algumas vezes. E hoje eu vou falar com vocês um pouco sobre uma das minhas paixões, que é vender. Acho que, como todo vendedor, todo mundo que vive de vendas, a gente tem sempre uma obsessão uma obsessão por vender sempre mais do que a gente vendeu no ano passado, vender mais do que a gente vendeu ontem. Uh, e principalmente vender mais que os nossos concorrentes, né? Que é, o, é, é crescer as nossas vendas. Uh, só que o crescimento de vendas ele tem uh, normalmente dois caminhos. Um caminho é o jeito fácil, o outro é o jeito certo. E eu vou explorar um pouquinho com vocês esse, esses caminhos. O jeito fácil, eu acho que todo mundo aqui de alguma forma já teve que, que é, apelar para isso, que é a queimação de preços. Uh, quem nunca precisou dar uma acelerada de venda para gerar caixa para pagar alguma despesa ou para bater uma meta é, só que a gente sabe que quando a gente acelera, quando a gente queima preço, essa venda vem, mas na medida que a gente precisa encontrar rentabilidade, que a gente precisa equilibrar nossas contas, ela vai, ela não volta. É, esse é um caminho que ele não é sustentável é, e o jeito certo de vender, na verdade, é um jeito muito mais tortuoso, é um jeito muito mais difícil. É um, é, um, é, uma, é um jeito que traz uma base sustentável de vendas. E ele vem de uma série de pequenas ações. Ele não tem, eu acho que dificilmente algum de vocês tem dentro dos seus negócios uma oportunidade que vai aumentar 5, 10, 15, 20% a venda do seu negócio de maneira fácil. O que a gente entende é que um crescimento sustentável de vendas ele vem por uma série de pequenas ações, de pequenas iniciativas. E a soma delas pode ser muito poderosa para o resultado no negócio. A gente fala de inovação, a gente fala de melhorias incrementais e a gente fala muito de redução de ineficiências. E hoje eu vou passar para vocês aqui cinco iniciativas que a gente tem no Magazine Luiza e que, de alguma forma, permeiam essas, é, esses assuntos. Ele permeia inovação, permeia melhoria incremental, permeia também é, redução de ineficiência. A primeira, o primeiro caso que eu quero dividir com vocês é o Bob. O Bob é o nosso sistema de recomendação. Eu acho que todos vocês aqui estão familiarizados com recomendação, são aquelas ofertas personalizadas que a gente, dá, que a gente oferece no nosso site. Eu acho que muitos de vocês já têm isso. O Bob foi desenvolvido dentro da nossa, do Luiza Lebs, que é o laboratório de tecnologia do Magazine Luiza. Mas existem diversas ferramentas de mercado que fornecem o mesmo tipo de serviço, tecnologia. E a recomendação ela tem três benefícios para o negócio. Primeiro que torna a vida do cliente mais fácil, uma vez que ele precisa procurar menos aquilo que ele está procurando, se você tiver uma boa tecnologia. Naturalmente isso aumenta a conversão. Mas o principal da recomendação é que você faz uma venda mais rentável. Normalmente, os produtos que estão recomendados, o produto que o cliente quer comprar, ele tem uma margem maior do que aquele produto que você quer vender, que você precisa botar para fora, que você está promocionando. Então, quando você aumenta a participação de vendas de produtos recomendados no teu negócio, você normalmente trabalha com uma margem melhor. Só que o que a gente aprendeu nesse processo é... A gente tinha o Bob, o Bob foi desenvolvido pela área de tecnologia. A gente botou o Bob no site e ele tinha um, uma, uma parcela de venda, uma participação de venda. Na medida que a gente começou a entender o processo é, e pensou como é que a gente escala esse negócio, a gente chegou num ponto-chave. É, e o ponto-chave aqui, a melhoria incremental que fez com que esse negócio explodisse dentro do negócio, foi olhar é, não só para os algoritmos de recomendação, para as regras do que a gente estava colocando lá. Mas a, a chave para aumentar a participação de recomendação dentro do teu negócio era a identificação da navegação. É, eu pergunto aqui quantos de vocês é, medem o percentual de navegação identificada que vocês têm nos sites de vocês, é, tem um acompanhamento, que tem planos de ações concretos para aumentar essa base. Quando a gente fala de navegação identificada é de fato é, não ser só um cookie, mas você ter uma informação desse cliente que seja um e-mail. A partir do momento que de alguma forma você consegue pegar essa informação você começa a conseguir unificar a navegação dele entre vários dispositivos a gente sabe que a maior parte das, clientes, das pessoas não compram em apenas um passo ele entra no site e compra isso é uma parcela eles têm um, um comportamento mais longo ele entra no trabalho depois vai no, no smartphone à noite entra no computador de casa se você consegue criar uma, uma unificação dessa informação você consegue continuar essa recomendação através de todos os devices, é, o que faz com que é, essa conversão ela termine acontecendo de uma forma mais é, uma forma muito maior. É, esse é o primeiro ponto. Assim, é, às vezes a gente tem uma tecnologia, só que a tecnologia sozinha ela não resolve. Você precisa entender o que está por trás dela para conseguir fazer ela alavancar. O resultado é que hoje a gente de fato tem isso: se você entrar no site, se, se você entrar no seu trabalho, você vê um produto, entrou no aplicativo, imediatamente esse produto vai estar tá, vai tá lá disponível para venda. É, isso, isso converte, isso ajuda a vender, isso ajuda a vender sem queimar um real de margem. É o resultado disso hoje é que as vendas recomendadas já participam em mais de, de 20% de todas as vendas que a gente tem é, na internet. É, e normalmente, normalmente a média de quem interage com a recomendação é que tem uma conversão duas vezes maior do que quem não interage. É, então esse foi o primeiro o primeiro ponto que eu queria compartilhar com vocês, assim, tendo um pouco além da, da tecnologia, especificamente em recomendação, investam invistam é, na identificação do seu, da sua navegação. E, e lembre também que essa identificação ela serve para outras coisas, não só para o mecanismo de recomendação interna, mas você consegue, é, óbvio que mandar um e-mail de abandono de carrinho, você consegue fazer uma, uma compra de mídia direcionada através de mídia programática ou, ou, ou através de mídia no, no próprio Facebook. O segundo caso que eu vou compartilhar com vocês é o caso do nosso app. Acho que mobile já não é mais o futuro, né? O presente é, tem categorias que dependem exclusivamente de, de aplicativos. No nosso caso, a gente já tem um tráfego mobile em algumas horas do dia atingindo mais de 60%. E no final do ano a gente entendeu que era necessário fazer um relançamento do nosso aplicativo. É, como tudo lá no Magazine Luiza, a gente partiu de um conceito. A gente sentou e definiu qual conceito que a gente quer. Para esse novo aplicativo? Quais são os princípios que vão nortear o desenvolvimento dele? E a gente definiu três, três pontos. O primeiro, que era uma redução obsessiva de fricção. É, isso é ineficiente. Você botar fricção no teu processo de compras, você naturalmente vai perder vendas. Tá? Então, todo o desenvolvimento do ponto de vista de tecnologia, de peso do aplicativo, é, de cada tela, de cada campo, foi minuciosamente é, estudado de forma que a gente conseguisse ter um fluxo mais livre possível. O segundo ponto era justamente aumentar o nível de personalização. Então, era pegar o, aquele Bob que eu apresentei e trazer ele para dentro do, do, do aplicativo. E o terceiro era pensar é, é, em alguma coisa que fosse, com alguma condição, alguma oferta que fosse exclusiva do app, é, para que ele se tornasse mais, mais interessante. Em relação à a, a, a questão da redução da fricção, acho que o, o, a melhor página que sintetiza isso é o campo de cadastro. A gente. Quando criou o primeiro app, a gente pegou o nosso cadastro do desktop e tombou ele para dentro do app, óbvio, né? faz um copy e cola. O cadastro do desktop tinha 17 campos. Tá? Era uma taxa de abandono gigante que a gente tinha nesse cadastro. A gente começou a pensar campo por campo: precisa, não precisa, é fundamental, não é fundamental. A gente chegou num campo que era, por exemplo, gênero, homem ou mulher. É preciso para fechar uma venda saber se o cara é homem ou mulher? Não. O pessoal de CRM gosta, mas não é fundamental. Não é fundamental. Então tira, a gente está obsessivo, a gente não quer dar um, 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 pedir um toque a mais é, para esse cliente que está querendo fechar a compra. Então a gente reduziu, reduziu para nove campos, é, é, desenvolveu algumas, algumas técnicas de real-time feedback, ou seja, para eles saber se estava preenchendo tudo certinho. E nessa página a gente teve uma queda de 30% na, na taxa de abandono. Esse aqui foi um, um, eu trouxe um exemplo, mas isso foi feito em todo esse processo de... De, de design e de desenvolvimento. Em relação à personalização, a gente foi absolutamente radical. 100% das vitrines são personalizadas. Não tem nenhum espaço que alguém do comercial, do marketing, vai falar, ah, eu quero botar esse produto para vender. Se a gente tiver que fazer isso, a gente vai fazer isso através da ferramenta de personalização, através de boosters na ferramenta. Mas, assim, num, é, é, o nosso entendimento é que, no aplicativo, pela natureza dele era necessário que a gente tivesse essa, essa atitude. É, a gente personalizou as vitrines, a gente personalizou os menus, então, no aplicativo, é, se você tem uma, um, uma frequência de uso em determinadas categorias, essas categorias vão estar em, em exposição, inclusive, no menu. E a gente integrou a recomendação também nos pushes. Né? Então, a gente tem alguns pushes, que são os blasts, né? que são as ofertas, mas, para quem navegar no aplicativo, o push provavelmente vai, o que vai receber é um push personalizado que tem a ver com com um histórico de compra desse, o histórico de compra, histórico de navegação, ou aquilo que ele deixou, algum rastro para a gente. É, e a condição exclusiva, depois de muito pensar, a gente decidiu que a gente ia ter uma oferta muito agressiva de frete grátis no aplicativo. E aí vocês devem estar pensando, Pô, vem falar aqui de como vender sem queimar margem, está dando frete grátis. Né? É, a gente não é maluco, uma das coisas que a gente mais faz é conta. É, e a gente entendeu é, olhando para os dados que a gente tinha do aplicativo, que tinham duas características que permitiam a gente poder fazer essa oferta e deixar de pé a operação. O primeiro é que, como eu falei, a venda promocional no aplicativo é muito menor, ela é muito mais personalizada, então a margem é maior quando o cliente compra no aplicativo. E o segundo ponto é que quando esse cara baixa o nosso aplicativo, depois, na próxima compra, normalmente ele não tem um custo de marketing. Ele simplesmente abre o aplicativo e ele compra, através de um push ou qualquer outra coisa. É, isso faz com que a gente conseguisse encaixar essa oferta de, oferta de, fra, de, de frete de uma forma é, sustentável, viável, é, algo que está é, desde o desde lançamento e que realmente contribui muito para o uso do, do, do app. É, isso aqui é só um. Tem um play aqui nesse vídeo, é só o, um, um vídeo, não muito longo, é, do fluxo de compra no app para alguém que é, já foi cadastrado. Consegue dar o um play aí? De fato, assim, quando a gente pegava, são 19 segundos, o tempo médio que a gente tinha de uma operação parecida com essa no nosso site mobile chegava a 3 minutos. A média que se tem quando você já tem cadastro, alguma coisa, são 2 a 3 minutos no, no, no mobile, eh, no smartphone, onde você tem uma conexão eh, 3G boa. Bom, o resultado disso foi uma, uma plataforma que deixou de ser insignificante, e a gente lançou o aplicativo em novembro, até outubro ele era absolutamente insignificante, como parte das nossas vendas. Hoje ele é muito relevante. Ele tem uma participação hoje maior do que canais importantes como o nosso televendas, como o B2B, E ele entrou na nossa estratégia de forma uh, uh, prioritária. Hoje a gente fala que a gente é uma empresa uh, mobile only, app first, ou seja, todos os desenvolvimentos, tudo que a gente desenvolve, a gente pensa primeiro no app, em seguida no mobile e depois a gente vai para as versões uh, de desktop. Bom, o terceiro, o terceiro assunto que eu vou falar com vocês é sobre, também sobre mobile, só que de uma forma um pouco diferente e não é especificamente sobre e-commerce, mas embora tenha conexão. É, a gente tem uma rede de 780 lojas espalhadas pelo Brasil é, e um fluxo normal de uma loja de eletroeletrônicos, alguns de vocês já devem ter tido essa experiência, você chega na loja, escolhe ver um produto, vem um vendedor falar com você, o vendedor... Tiro, você pergunta alguma coisa para ele, às vezes ele sabe a informação, às vezes ele não sabe. Se você decide comprar se, é, esse produto, ele vai te levar até um terminal é, que tem alguns terminais espalhados dentro da loja. Se você está num sábado, a loja está cheia, é, pode ter uma fila nesse terminal. Depois que você for, que conseguiu vencer a fila, ele vai lá preencher todos os seus dados e emitir um pedido. Você pega esse pedido, vai até o caixa da loja, pega mais um pouquinho de fila no caixa da loja, paga. Depois que você pagou, você pega o teu recibo lá da venda e vai até o estoque para pegar o produto. Esse é o, um fluxo normal. Para quem, tá quem quem já fez uma compra em 19 segundos, ter que enfrentar isso é algo é, pavoroso. certo é, E dentro dessa, de, dessa visão da companhia do Magazine Luiza de, transformar, é, de se transformar de uma empresa de varejo tradicional numa empresa digital com pontos físicos, um dos papéis que, que vários times da companhia têm é como é que repensa o fluxo na loja, como é que a gente revê a forma de vender e consegue trazer uma série de é, é, benefícios que a tecnologia provê para dentro desse processo. E, na mesma linha, como é que você pode tirar fricção desse processo de venda em loja? Bom, como a gente, é, na mesma linha, o conceito que estava por trás do Mobile Vendas era melhorar essa experiência, oferecer uma possibilidade de personalização dentro de uma loja física, é, entender também como é que ele poderia, através de é, é, oferecer serviços adicionais. Uma coisa muito importante do no nosso negócio é crédito, né? a gente vende crédito nas lojas físicas. É, e esse, o, o time de tecnologia, o, o do, do Luiz Alebs, ele fez o desenvolvimento do Mobile Vendas, é um aplicativo, Junto com este aplicativo veio uma necessidade, que era uma necessidade de distribuir celular, um celular, um smartphone para cada um dos nossos 8 mil vendedores. E criar a rede Wi-Fi nas lojas para que eles pudessem é, acessar com seus smartphones. É, hoje, se você entra no, no Magazine Luiza pode entrar em qualquer loja de São Paulo o vendedor vai te atender com um celular. Ele vai te atender na frente do produto. Ele vai poder escanear o código de barras daquele produto. Se ele não tem todas as informações de cabeça, o que é impossível numa loja, ele tem toda a ficha técnica, porque todos esses produtos a gente botou para vender no site. Então as fichas existem dentro do nosso sistema, se nosso sistema é integrado, ele pega, tira todas as dúvidas do cliente. O cliente resolveu é, comprar o produto, ele pode fazer, ele fecha o pedido ali na frente do cliente, é, no próprio aplicativo. O aplicativo está integrado com toda a nossa base de dados, então a gente usa o Bob para recomendar dentro do mobile venda se esse cara teve alguma navegação é, na internet. Isso pode deixar algum rastro, a gente pode fazer uma oferta de produto adicional. É, a base de crédito também está integrada nesse aplicativo, então se ele tem, por acaso, é, um crédito pré-aprovado, pré, pré, pré a gente pode oferecer para ele esse crédito é, e o cliente fecha o pedido, aquela etapa do terminal, no próprio. Aplicativo na frente do produto junto com o vendedor. Você deixou de ter cinco terminais para ter o número de terminais que você tinha, para o número de vendedores que você tem. É... Além, além disso, em várias lojas de São Paulo já está em piloto o PinPad, que é uma maquininha que você acopla o celular para ele poder pagar no cartão de crédito na, própria, na frente do próprio vendedor, ou seja, nem precisar o caixa, ele precisa ir. É, isso tem algumas questões fiscais, Estado a Estado a gente tem que negociar, mas a expectativa é que a gente consiga ampliar isso para o Brasil inteiro. É, e esse aplicativo também está integrado com o aplicativo do estoquista. Então, o estoquista tem um aplicativo, então ele já recebe essa informação e o estoquista já separa esse produto. Então, assim, é, é, esse é o MAGA local. O resultado disso, conseguimos reduzir aquele processo de 40 minutos para um processo de 4 minutos. Próximo caso é o MAGA Local. Alguém já ouviu falar do Maga Local? Não. O Maga Local é uma parceria que a gente tem com... Na verdade, não é uma parceria, é uma iniciativa que a gente fez com o Facebook. A gente tem 780 lojas. Cada uma das nossas lojas criou uma fanpage no Facebook. E cada gerente de loja foi treinado a comprar mídia no Facebook. E, além de comprar mídia, eles produzem seus próprios conteúdos com o um celular dentro da loja. E, é, e conseguem ter um alcance gigante dentro da comunidade que eles estão com apenas 300, 500 reais. É, cadê o maglocal? É exatamente isso. Bom, e, o quinto, e a quinta iniciativa é o Retira-Loja. O Retira-Loja é uma das etapas da multicanalidade. A gente tem vários projetos de multicanalidade. O primeiro foi disponibilizar. 100% do sortimento que a gente tem no site para venda dentro das lojas, isso já é feito e o vendedor já recebe uma comissão. É, o retiro à loja é o cara comprar no site e tirar um produto na loja. É, para a gente, isso é muito eficiente, porque o nosso custo de entregar um produto na loja é muito menor do que de entregar na casa do cliente. Para o cliente, é muito mais barato, porque ele não precisa pagar aquele frete. Para a loja, eu estou levando o cliente para dentro da loja, nas nossas pesquisas a gente já está isso em, em mais de 150 lojas 15% das pessoas que vão à loja compram alguma coisa a mais nesse nesse processo é, é, e aí por enquanto a gente ainda está usando o estoque do CD é, então a gente tem um tempo para entregar até a loja é, e o cliente além de ter um custo mais baixo muitas vezes ele tem um aspecto de conveniência ele não quer ficar em casa para esperar o produto ele prefere ir até uma loja ele mora sozinho ele não tem como receber isso o desenvolvimento desse projeto, ele prevê que a gente consiga integrar o estoque de loja dentro do site e fazer uma venda do produto que está ali na loja. Tem uma série de, de dificuldades nesse processo é, de entendimento, de visualização exata do estoque. Às vezes um produto pode estar na mão de um cliente e eu não posso vender esse produto, é, ou o produto pode estar vendido, o cliente pegar ele e não conseguir comprar na loja. Tem muito mais dificuldades, mas é, esse é o futuro da multicanalidade para a gente. Bom, e para terminar, antes de abrir para perguntas, uh, não é um caso ainda de sucesso, mas tenho certeza que vai ser o nosso próximo caso, que é o nosso marketplace. A gente fez o lançamento do marketplace em julho. Hoje a gente já está operando meio em beta com uma dezena de parceiros. Uh, e como a gente, como eu falei tudo que a gente faz, a gente tem conceito. E por trás do nosso marketplace a gente definiu Dois conceitos. O primeiro é que ele fosse o mais flexível e o mais econômico para os nossos parceiros. O Magazine Luiza é uma empresa de 60 anos, uma empresa que começou com uma loja, uma empresa de empreendedores. A Luiza, a nossa presidente do conselho, ela tem um relacionamento gigante com a comunidade de, de empreendedores. E a gente sabe como é difícil para o pequeno e médio empresário fechar a conta no final do mês. Então, do mesmo jeito que a gente foi obsessivo em tirar fricção em processo de compra, a gente está sendo obsessivo em tirar custo do processo de marketplace. É, de forma a conseguir oferecer no mercado a melhor comissão para o seller, a mais baixa comissão do, para o seller, naturalmente preservando uma necessidade de rentabilidade que a gente tem. É, e o nosso ponto também é o foco no pequeno e médio empreendedor. É, como é que a gente consegue criar uma comunidade? de troca de experiências, de troca de conhecimento, oferecendo o, o todo acesso ao, ao, aos milhões de clientes que a gente recebe no nosso site todos os to, todos os, todos os dias, todos os meses, é, e ofereceu um suporte à cadeia toda de venda para esse pequeno e médio é, empreendedor. É, bom, acho que era isso. Tinha pedido para deixar uns minutinhos para perguntas. Bom. thank you